Morreu David Bowie, um ícone da música que inspirou gerações, influenciou diversas artes, ditou tendências e se consagrou como um dos gênios do nosso tempo. Ele morreu depois de lutar durante um ano e meio contra um câncer. Discos voadores. Fantasmas. Criaturas horripilantes. Este é Mundo Freak Confidencial. Belas noites, queridos ouvintes. Aqui é o investigador Andrei e hoje a gente vai falar de um astro de rock. É isso aí. Só que a gente não se tornou um podcast musical, não. Na verdade, a gente vai começar uma série de episódios falando sobre o lado oculto de certas celebridades, né? É interessante porque isso dá um podcast à parte, dá pra fazer muito um apanhado, e eu acho que eu imaginei começando como um desses apanhados, só que devido aos últimos acontecimentos e vendo um pouquinho da riqueza que é a vida da pessoa que a gente vai falar aqui hoje, eu acho que merecia um episódio especial à parte, não só pra celebrar, sim, isso mesmo, celebrar. Apesar dele ter morrido, eu acho que é interessante a gente imaginar que a pessoa, depois que morre, gostaria que a gente celebrasse o que ela foi em vida, né? E não chorasse pela perda. Pra me ajudar com isso, temos aqui o nosso queridíssimo especialista em cultura pop, Lucas Tesoto. E aí, galera, freak, como vocês estão? Hoje estou aqui junto com o Andrei pra falar desse cara que modificou toda a cultura pop, modificou a música, modificou a moda, o cinema. É alguém justamente pra ser celebrado pra sempre. Com certeza. Temos aqui também nosso ocultista de plantão, nosso Marcos Keller. Look up here, I am in heaven. Olha aí. Estamos juntos. Hoje a gente vai falar, gente, do David Bowie, que eu tenho que revelar aqui pra vocês que até pouquíssimo tempo não era muito relevante na minha vida, mas devido a diversos fatores, principalmente no ano passado, então a galera que tá falando, ai, mas Andrei, você só começou a curtir porque ele morreu, você é modinho. Não. Não, na verdade, apesar de eu ter conhecido há pouco tempo, foi bem antes dele ter, enfim, falecido, né? Então, antes de mais nada, bora lá pro cast, vamos comentar um pouco e começar essa série do lado oculto das celebridades. Antes da gente começar, eu tenho que fazer aqui um adendo relacionado a mim mesmo. Principalmente porque quando eu chamei tanto o Lucas quanto o Keller, eles são pessoas extremamente musicais. Eu acho que eu posso falar assim. O Lucas, ele tem uma banda e o Keller também, né? Apesar deles não tocarem profissionalmente. Eu acho, o Lucas eu acho que é o mais próximo, né? Porque já deve ter feito muito show em troca de cerveja, não sei como é que tá. Dinheiro entra toda semana. Não dá pra viver só de música, mas é um ganha-pão extra. Olha aí. Só que, cara, eu conheço muito pouco, assim, de
sei lá, de música. Eu tenho um gosto um pouco mais estranho pra música, então não conheço a maioria das celebridades, a maioria das músicas. Então, qualquer coisa errada que eu vá falar, eu espero que nossos dois convidados sinalizem, né, e corrijam. Mas vambora lá. O David Bowie, pra quem não sabe, ele nasceu em 8 de janeiro de 1947, ou seja, ele morreu com 69 anos, em Brixton, em Londres. Olha aí, temos aí um cara da Inglaterra. E o que é interessante, porque de vários episódios que a gente já gravou, tantos aqueles com o Del Debbio, a gente vai deixar linkar no post aquele episódio falando sobre ocultismo na cultura pop e ocultismo, que foi o nosso primeiro que a gente gravou com ele, que a gente fala que é muito interessante como que a Inglaterra, ela é um berço pra essas esquisitices, né, cara? Pro misticismo, que a gente chama de misticismo moderno, né, cara? Ele é um novo berço pra todas essas maluquices, seja lá do que a gente for falar aqui. E o David Bowie, por ser, muito provavelmente, estar bastante em contato com essa cultura, e mais pra frente a gente vai especular aqui o que talvez tenha sido o gatilho que levou ele a se tornar o que ele se tornou. Mas me falem aí, como é que, antes da gente continuar a falar um pouquinho dele, vamos tentar não nos estender muito na música e na obra, vamos tentar focar no que o Mundo Freak Confidencial é de especialista, né? Mas fala aí um pouquinho, só pra gente introduzir. Lucas, como é que você conseguiu o David Bowie logo depois do Keller? O David Bowie, ele entrou na minha vida, como acho que a maioria dos nossos ouvintes, através de mamãe. É uma época, né, que pra eles, o David Bowie, apesar de ele ser do ramo do rock, ele é um cara que por toda a vida ele arriscou. Ele acredita que até o sucesso absurdo dele no mundo todo seja justamente por ele nunca ter ficado no cantinho confortável dele. A gente vai ver com a parte mística dele que tem. Ele é um cara que ele arriscou tudo, sempre. Então ele foi do rock, ele foi pro folk, ele foi pro glam rock, ele foi passando pro eletrônico e por diversas músicas. E fora a moda que ele trouxe, né, de ele se arriscar com cabelos, roupas, isso, as mulheres viam muito isso de do que tá tendo de novo o cara bonitinho na televisão. E mamãe foi uma que tinha o disco, o Bolachão, do Bowie, e eu acabei conhecendo algumas músicas, e isso foi influenciando a minha parte musical também. E acho que até quem não conhece o Bowie, tem diversas músicas aí que eles conhecem sendo do Nirvana, sendo do próprio Queen, que são composições do Bowie. Ele é o cara que criou tudo isso. Pois é, cara. É o cara que, porra, cantava junto com o Freddie Mercury, né? É interessante porque você tá falando aí das diversas facetas que ele teve, o que é bem verdade, mas assim, o auge da carreira eu posso imaginar aqui que foi no final da década de 60, década de 70 inteira, né? Principalmente porque, apesar do o movimento punk não ter sido conhecido nessa época, ele foi um pouco antes, mas ele começou um pouco esse pensamento subversivo, principalmente uma Inglaterra que era extremamente conservadora, né? E extremamente religiosa. Então tu vê aquele cara meio andrógino, tu vê aquele cara meio alienígena, a gente vai falar um pouquinho disso. E, cara, ele era bem fora do contexto da época, né? Isso é muito legal. Sim, ele acabou mudando muito de trazer personagens. Ele era um cara que não era o Bowie cantando muitas vezes. A gente vai ver que ele teve as facetas dele, né? Nessas facetas ele era realmente aquele personagem sempre ativo. E isso trouxe o sucesso que trouxe, né? Ele conseguiu sucesso nos Estados Unidos, que é o mercado que a pessoa precisa pra ser o grande famoso. Mas ele justamente sempre buscou ser o cara polêmico em tudo. Ele sempre preferiu correr atrás daquilo que era o duvidoso, o diferente, pra crescer. Olha aí. E aí, Keller? Eu gostava muito de Queen, né? Quando eu fui apresentado ao rock and roll, assim, uma das primeiras coisas foi o Queen. Meus pais gostam muito também. E acho que foi a Under Pressure, a primeira vez que eu ouvi assim, a voz do Bowie, e me falaram, ó, esse cara aqui que tá cantando junto com o Freddie Mercury é bom. Foi a primeira vez assim que foi bem expressivo pra mim. Aí eu comecei a mexer muito com teatro, né? Pra quem não sabe, eu também tenho uma formação teatral. E essa coisa camaleônica do Bowie me chamou muito a atenção nessa época, né? Porque ele construía personagens complexos, né? Meu preferido foi o Ziggy Stardust, né? Que ele é andrógino, né? Extravagante e tal. E foi onde teve o Starman, que foi... Puta, eu ouvia Starman até furar o CD na época, saca? E era um CD gravado em casa, assim. Isso tem uns 10 anos, mais ou menos, uns 8 anos, mais ou menos. Que foi quando eu comecei a me envolver com teatro e comecei a gostar dessa coisa mais experimental. Porque você sai do rock and roll clássico, né? O modinha que te apresenta,
bonita, um estilinho, aquela coisa mais enlatada e empacotada, e você vai experimentando outras coisas. E é engraçado que o Bowie, ele transcende o rock, né, cara? Ele virou mesmo rockstar, mas ele fez músicas de vários estilos. Tem coisas que é drum and bass, né, que é um dos estilos que chamam. Tem esse último CD que é do caramba, né, o Black Star. Ele brinca muito, cara. Tem guitarra, coisa que poderia ser guitarra foi substituído por saxofone, né? E ficou assim complexo e provocante e ótimo. E eu acho que isso descreve muito o Bowie, né? O complexo, o provocante e o ótimo. E também descreve muito muita dessa galera que utiliza do veio mágico ou místico para expressão artística, né? Eu acho que é uma forma muito bonita de magia, na criatividade. Cara, é muito interessante. Eu acho até legal adicionar que o Keller falou sobre o último álbum dele ter muita influência de jazz, né, sopros e tal. Uma curiosidade legal desse álbum é que um amigo dele falou pra ele que existe uma banda, assim, não profissional, que tocava num barzinho. E ele foi ver essa banda de jazz tocar. Quando acabou o show, ele perguntou: vocês não querem gravar um disco comigo? Não, obrigado, não queremos. Gostamos de ficar aqui no barzinho, assim. Então, a ideia de ele ir atrás de uma coisa diferente, né? Ele sair fora daquela pegada que ele tinha. Então ele foi atrás de uma banda de jazz que indicaram e ele, pronto, gostei de vocês, querem gravar um álbum? E tá aí, gravou esse álbum maravilhoso. Caramba. É algo de despedida, né, cara? Sim. A gente pode comentar mais pra frente sobre ele, mais específico. Do que vocês sabem sobre ele? O Lucas falou que leu a biografia. Vocês conseguiram sentir algum momento da carreira dele em que houve esse start no que diz respeito ao misticismo que ele praticava, acreditava? Vocês conseguem ter uma noção? Ou vocês acham que desde muito pequeno ele já trazia algo assim pra carreira dele? Pelo que eu conheço do Bowie e o que eu observo das obras, desde que ele surgiu assim, você já sente uma pegada. Tem que deixar claro também pro pessoal que ouve que não é que ele é um mago, né? Não é que ele é um bruxo, não é que ele tem esse conteúdo. Mas as obras dele transparecem esse tipo de coisa. E como você mesmo falou, André, um pouco antes, né? Pelo fato dele ser britânico, toda a literatura base que ele estuda na escola, todas as coisas com quais ele tem acesso, acaba tendo uma carga muito grande de um conteúdo magístico e coisas desse tipo. Então, eu não observei um momento, né, onde a coisa surgiu. Mas, pelo que eu percebi, desde 69, né, quando saiu a Space Oddity, ele já estava com uma bagagem grande. Sim, talvez essa impressão eu tenha tido, porque foi quando explodiu, né, essa aí no final da década de 60, com Space Oddity. Por isso, talvez tenha ficado, para mim, no caso, né, eu pesquisando, parece que isso veio decorrente da fama, desse auge que ele teve. Só que, realmente, se a gente for analisar as músicas mais antigas até antes mesmo, você já tinha um pouquinho disso, mesmo que de maneira bem, como é que eu posso dizer, sutil. Só que eu acho que, assim como a maioria dos astros de rock, eu acho que você dá uma pirada, né, junto, e isso deve ter amplificado um pouco essa maluquice dele. Vocês não acham? Assim, na verdade, toda a biografia dele, ele não é um cara de sucesso desde o início, né? Então o primeiro, o segundo disco dele é meio, assim, não que não seja um sucesso na Europa, mas ele foi explodir nos Estados Unidos só a partir do terceiro disco, assim, com mais força, né, a coisa. E o que eu achei muito dessa entrada dele nessa coisa mística foi após o disco, o álbum Hunky Dory. Nesse álbum Hunky Dory ele já tem uma pegada um pouquinho mais voltada pra esse underground e tal, mas quando ele lança o álbum seguinte, ele já vem com mais, que é o The Rise and Fall of Ziggy Stardust, né, que já ele já entra com o personagem dele, homônimo e tal. Então eu acho que nesse álbum, o de 72, ele já tá enraizado nessa coisa de ocultismo, de Aleister Crowley, sim, atrás de coisas do Nietzsche. Então esse álbum eu acho que foi a virada dele, sabe? É, eu tô próximo da Aurora Dourada, né? Imerso no uniforme de imagens de Crowley, né? Que é da Quicksand. Sim.
Vamos falar então um pouquinho das referências que, do que ele acreditava, né? Do que ele praticava. É interessante porque a gente não tem algo fixo, né? Principalmente porque esse tipo de pessoa não costuma acreditar em apenas uma linha, né? Já que a gente tá falando aí de gnosticismo, né? Que seria... É que assim, antes de a gente falar de gnosticismo, é que a gente nunca falou sobre propriamente dito, mas é bom salientar que o gnosticismo, ele se divide em duas vertentes, né? A inicial, em que ele se formou junto à igreja, né? Então seria um gnosticismo cristão, né? Só que acho que hoje em dia o que fica mais prático, mais entendível pra gente do gnosticismo seria não mais essa doutrina do ranço do cristianismo, mas você teria aí uma série de conhecimentos filosóficos barra herméticos, ocultistas, dentro de ou seja, aquele sacola doida cheia de coisa que o pessoal acredita, né? E a partir daí, além do gnosticismo, a gente teve muito das coisas do que as pessoas falavam, do que as pessoas viam, porque eu acho que ele também nunca foi de esconder sobre esse tipo de coisa, né? Ele gostava muito do Crowley, como a gente falou, que a gente precisa fazer um episódio sobre. Ele gostava muito de paranormalidade, então ele gostava de pesquisar sobre ufologia, casos famosos, né? E também, cara, ele chegou até a pesquisar coisas do nazismo, né? Não num sentido de que, o cara era um nazista, não, mas ele ficava extremamente fascinado e, inclusive, ele dizia que o Hitler, ele foi o primeiro astro pop, porque a habilidade que o cara tinha de iludir em um sentido de juntar multidão em volta dele e falar e as pessoas prestarem atenção com aquela coisa ensegueirada que mais pra frente a gente vai ver na cultura pop, inclusive é um paralelo que ele mesmo traça como sendo algo ruim, né? Ele tava tentando estudar aquilo pra entender por que aquilo era daquele jeito, o que era aquilo, não sei se pra reproduzir ou até mesmo pra poder se defender. E, inclusive, uma paranoia que ele inclusive citava muito, né, que era um termo que ele mesmo usava, de malevolência paranormal, né, como se fossem forças ocultas que trabalhavam contra, não sei exatamente se contra ele em específico ou contra todos, né, mas ele sempre lutava contra forças ocultas, né, então ele sempre fazia rituais, né, esse tipo de coisa. Andrei, eu acho que isso é uma coisa legal, que apesar dele falar muitas vezes a partir do ponto de vista dele sobre essas forças ocultas, né, essa malevolência aí que tava em andamento, ele sempre estudou muito a acreditando que isso estava imerso no mundo. Que não é que ele é o escolhido que estava, o Neo que estava defendendo contra isso, não. É que como ele tinha, através das músicas, através de toda a obra, um empenho em mostrar essa coisa da plasticidade da vida, saca? A existência, ela é plástica. Ela não é, você não é necessariamente aquilo que você nasceu pra ser, você entendeu? Não é porque você nasceu do sexo masculino que você tem que viver como um homem. Ele tinha isso imerso no discurso. Pode não ser descaradamente, né? Na cara, assim, dado. Mas tem isso imerso no discurso dele. Ele tem imerso no discurso também, o Bowie, uma coisa de, transcender, né? Nos iluminar. As estrelas sempre pode ser utilizada também como uma metáfora para extrapolação do ser humano da onde ele tá, da imersão na matéria. Até tem música dele que fala sobre a viagem de Malkuth para Keter, né? Essa relação toda da árvore da vida cabalística. Sim. Então, tem muito disso. Então, eu acredito muito que quando ele fala sobre essas coisas, né? esses males, ele tá dizendo sobre um mal que ele via como existente no mundo, que até é uma coisa muito próxima do gnosticismo cristão, né, antigo, e como ele estava em destaque, ele estava visível, ele acabava sendo afetado por essas energias de uma forma mais clara, né, mais fácil, porque ele estava visível. E você falou também sobre essa coisinha dele ter observado o nazismo, né? O Hitler, como essa coisa do astro pop. O Alan Moore fala uma coisa parecida também. Não quer dizer que o Alan Moore seja nazista. E se você pegar o Triunfo da Vontade, né? Que é um filme famoso sobre os discursos do Hitler e tal. O domínio do Hitler sobre aquela população absurda que tava assistindo ele no estádio, você só vai ver uma coisa semelhante àquela anos e anos depois com o Fred Mercury no Live at Wembley. Né? Que essa mesma coisa que ele fala uma coisa, o povo devolve aquilo. Uhum. Mas a questão é que o poder, esse poder de convencimento, de iludir mesmo, mas não no sentido de enganar, né? Mas de tornar um espetáculo, né? A si próprio um espetáculo para comandar, para controlar, ele pode ser utilizado de várias formas. Você pode utilizar como o Hitler utilizou, ou como o Fred Mercury utilizou, que é completamente diferente. Né? Então tem muito disso na narrativa dele. Eu acho bem interessante esse lado, porque justamente ele, as letras dele, ele vive tudo para que ele possa colocar nas letras dele sua vida. No entanto que a gente tem letras de música onde ele reclama
da gravação do novo filme dele. Então ele tá reclamando que ele tá cansado porque ele não consegue mais ficar gravando cenas de filme. E essa coisa que ele teve com o nazismo, esse estudo, foi um momento que ele passou em Berlim, né? Ele ficou 3 anos em Berlim, morando em Berlim, junto com um cara bem famoso também do rock, que é o Iggy Pop. Olha aí. Eles moraram juntos. E nessa época, ele se concentrou bastante na cultura alemã, se concentrou bastante naquela música minimalista. E ele lançou o que é chamado de hoje em dia da trilogia, né? Trilogia de Berlim. São os 3 álbuns dele, dessa época dele, lá em Berlim. E tudo que ele vivia lá, tudo que ele passava, ele absorvia e criava músicas. No entanto que um dos álbuns dele, que eu mais gosto dessa época, que é o Heroes, essa música, ele fala justamente de 2 pessoas que se amam incondicionalmente e cada uma tá de um lado do muro de Berlim. É uma coisa sensacional ele absorver a vida dele, estudar tudo que ele pode estudar e jogar isso em letras. Que bacana. Só para dar mais uma dica, né, a respeito disso tudo, dá uma olhadinha naquele livro, Please Kill Me, Mate-me Por Favor, em português, né, que fala sobre a história do punk, desse movimento todo, que você vê muito do David Bowie e do Iggy Pop também, né, e como a vida intensa era essencial para a existência artística dessa galera, né, era uma coisa assim muito essencial. E também gostaria de dar uma outra dica pro pessoal, que tem o nosso Igor Alcântara, né. Os livros dele também tem muito dessa coisa do que ele experiencia da vida, né? Sim. Tem uma coletânea de contos dele que ele tem vários contos que são transcrições de algumas experiências que ele teve, que ele arriscou, né? Que ele teve uma experiência de morte, que ele teve algumas formas de meditação, algumas brincadeiras assim que o Igor faz. E você sente que quando isso é trazido pro texto, o texto, ele fica mais forte, né? Ele ganha um peso diferente. Eu acho que é o Endecágono. Sim, sim. O Mutu é um de conto também, só que ele é baseado na cidade fictícia. Fictícia dele, né? Sim, sim. E o Endecágono é o de experiências dele. Tem o Sonho e Delírio, né? Tem um monte de livro. É o Endecágono. Quem quiser dar uma olhadinha, tá sempre por um preço bem acessível, né? Tem aí no site dele, tem vários locais. A gente vai deixar o link aí pra vocês. Uma boa referência pra você sentir um pouco disso em português, né? Se você quiser. Olha aí, que interessante. É interessante porque o Keller falou, né? A cabala judaica, da cabala em si, né? Ele também era um cara que era especialmente fanático pela cabala em si. Mas olha só que interessante, a gente falou aí um pouquinho de o que que poderia aí as estrelas nas músicas representar e tal. Mas, cara, vou te falar que ele tinha um conceito bem doido de ufologia, porque, cara, segundo ele mesmo, cara, ele chegou a ver um alienígena em um dos shows dele. Se eu não me engano, foi nesse do auge dele, de 72, 73, no Ziggy Stardust, da turnê dele. Dizem que ele viu um alienígena na plateia curtindo o show dele, sei lá o quê. E o cara, tipo, meio que deu um backstage ali rapidinho, desenhou um pentagrama na testa e voltou, cara. E dizem que esse foi um dos shows mais insanos de bacanas da vida do cara, cara. Isso é muito interessante. Vamos lá. Cá entre nós. Se você é um alien, você pode vir pra zoar as plantações e as vacas. Ou vir pra assistir um show do David Bowie. Você vem pra quê? Pô, com certeza, né, cara? Exatamente, cara. Mas é interessante, porque ele era aquele cara que abraçava diversas das que a gente chama hoje, né, de ocultismo em si, né? Apesar de que ufologia, hoje em dia, acaba não entrando entre muitas aspas aqui, ciência, né? Alguns até falariam ficção científica, mas não deixaria de falar que, dependendo da sua vertente, se mistura muito ao que você acredita, né? E é interessante porque, dentre isso, cara, e a gente pode especular um pouquinho também, existiram outros astros que também foram muito parecidos nessa questão de místico, né? Será que ele poderia ter tido influência ou influenciado algum outro artista com relação a isso em si? Ah, com certeza. Meu, tem muita influência do David Bowie na música atual, mas muita mesmo. Tem coisa que é cópia, entre aspas, homenagem descarada, né? Como o raiozinho da Lady Gaga no começo da carreira, né? E como ela tentou ter essa coisa que o David Bowie tinha no começo, de ser... Você não tem uma sexualidade definida, né? Você ter essa coisa hemafrodita. Ela tentou muito no começo isso.
Né? Hoje ela assumiu a sensualidade e tal, mas teve no começo da carreira ela tinha muito disso. É, a Lady Gaga, ela é uma personagem. Teve o escrito, né? Ela é um personagem. Ela, quando ela tá lá em cima, ela não é a pessoa, mas ela é o personagem criado pra desenvolver aquele papel de levar a música pra alguém e tudo mais. Essa questão de se trocar informações entre artistas e eles acabarem tendo essa... cada um passar sua experiência, numa época onde tudo era, vamos dizer, proibido, errado, e eles estavam fazendo justamente o diferente lá em cima. E o Bowie, ele foi um cara que ele teve um grupo musical absurdo, né? Então ele cantou junto com a Tina Turner, ele tinha o Beach Boys como os garotos dele, amigo do Iggy Pop, amigo do Mick Jagger. O próprio John Lennon, né? John Lennon. Amigo da Yoko Ono, sabe? Ele tinha o grupo dele, cara, era um grupo daquela galera que tava experimentando tudo de novo, que tava começando coisas novas. E o próprio o rock em si, você vê que muita gente, eles se baseiam em personagens do Bowie pra criar música e tal. Um dos personagens que o Bowie criou foi o Major Tom, né, que ele é um astronauta fictício criado pelo Bowie. Ele é tem nas músicas Space Oddity, Ashes to Ashes, Hello Space Boy. E esse cara, pra você ter uma ideia, vários artistas fizeram músicas pensando nele, sabe, no Major Tom. É como então, se fossem ele ou pra ele, né? É, pra ele. Então, o Elton John tem uma música onde, acredita-se, o Def Leppard e vários outros músicos que criaram músicas sobre um personagem que era do Bowie. Então, essa troca de energia, troca de crenças, troca do que a gente tá fazendo. Imagina você dentro de um grupo fechado onde você precisa trocar experiências porque o mundo lá fora não tá preparado para aquilo que você tem, sabe? Eu acho que essa troca existe mesmo. Isso é muito legal, né, cara? Isso, você imaginar, faz todo sentido, cara. Essa galera toda se visitava, trocava experiências. Isso é muito legal, cara. É uma liga extraordinária, né, cara? Eles se juntavam e criavam, né? Pensavam, imaginavam o seu próprio mundo. E muita gente faz isso, né, cara? Você tem aí a galera dos mangás, que são brother, né, sim, cara? Sim, sim. Diretores de filme, que são brother. Porque é um nicho, né? Escritores em si, né, cara? Podcasters. Ah, sim. A famosa panelinha. É brincadeira, gente. Brincadeira. Vamos lá. Awful small affair to the girl with the mousy hair, but her mommy is yelling no, and her daddy has told her to go. Falando um pouquinho sobre essa questão de autodefesa psíquica, ele era um cara que, por exemplo, ele ia em turnê e ele levava uma biblioteca inteira sobre ocultismo com ele. Ele gostava de ler pra caramba, fazia rituais dentro dos camarins antes dos shows, né? Não era pouco de relato, tipo, entra no camarim dele, o cara cheio de vela negra em volta. Isso é muito legal. E, ao que dá a entender, isso é algo que também se vê muito em astros de cultura pop de maneira geral, principalmente aqueles que pregam um pouquinho dessa coisa da subversão, né? Teve aquele cara lá do Nirvana, que agora eu esqueci o nome, eu vou deixar Cacana. Você tentar lembrar. Ah, vai ser muito louco. Não vou falar. Tá bom. Que se matou, né? A gente teve o próprio John Lennon, que não se matou, mas que ele também arrumava muito problema com essa questão da fama. Eles eram muito questionadores com relação a isso. Muita gente fala, isso é frescura, o cara conseguiu sonho, mulheres, dinheiro, drogas e tal. Cara, mas muita dessa galera pirava em um sentido de, cara, isso tá fazendo mais mal do que bem. E talvez eles mesmos percebiam o poder ruim que eles poderiam ter em mãos, e por isso que, isso dando a visão de dentro do David Bowie, né? Se é que eu posso fazer isso? É especulação, né? É especulação. Não, mas assim, é algo que ele sempre lutava contra. Ele achava que essa questão da cultura pop em si, essa questão de
de muita fama fazia mal, prejudicava. Talvez seja isso essa questão das forças ocultas, né? Dessa questão dele de se proteger do sei lá do que ele acreditasse que podia estar na plateia, né? E eu vejo isso acontecendo. Talvez a pessoa, ou outras pessoas exteriorizem isso de outras maneiras, né? Com drogas, né? Muita gente que morreu, inclusive. Mas ele, especialmente, pirava nessa coisa do oculto. E isso eu acho uma leitura muito interessante sobre ele e a obra dele. É, ele era muito fã do Autodefesa Psíquica, né? Como você falou, da John Fortune. Que, aliás, se alguém tiver interesse de dar uma lida, ele já é licença aberta já faz tempo, né? E tem aí na internet, em qualquer lugar. Uma das coisas dos ritos, acho que mais comuns de proteção, ele também fazia, você tem descrição disso, é o ritual menor do pentagrama, né? Que a gente até falou sobre ele no podcast com o Marcelo Del Débio, que é justamente pra isso, poder afastar os males, né? Que tá em volta. E é bom lembrar que a magia, ela tem uma teatralidade que ela é até ridícula, se você for assistir um rito assim simples, você vai achar meio ridículo, ele é meio cafona, né? A teatralidade dela. Mas ela é necessária pra te colocar sua mente num ponto de preparo pra você desempenhar determinado papel. Então é como se fosse uma forma de auto-influência pra você executar determinada coisa. O que encaixa perfeitamente com a vida do Bowie, com o trabalho dele, com a forma dele, né? Então, eu quero trazer algo pra esse público que tá aqui. Então, tem um poder gigantesco, né? Porque eu influencio esse público de uma forma absurda. Então, eu vou lá, faço a minha autodefesa, né? Pra poder espantar esses males, pra que eu traga pra eles o melhor. Talvez até tenha aquele pensamento de que, assim, o David Bowie, eu, David Bowie, como pessoa que nasci, o Robert, o David Robert, Jones, né? Não tenho tanta coisa pra oferecer, mas o Ziggy Stardust talvez tenha. Sim. Você entendeu? Tem essa coisa. Ele é acima de mim, né? Essa coisa do personagem. Tanto é que se você parar pra prestar atenção, é muito comum em ordens místicas você traçar um alvo, tipo assim, eu sou o Keller, né? Keller, ele é falível, é um ser humano simples. Mas eu tenho um alvo distante de um ser humano evoluído como eu quero ser. E eu adquiro um nome mágico pra isso. Então, eu vou ser o Frater qualquer coisa. Frater David. Frater Bowie. E aquele é meu alvo. Então, eu tento vestir aquilo pra quanto mais eu vestir aquilo, mais aquilo se torne parte da minha realidade. Isso é muito comum. E você também observa isso na atuação, né? No show, né? No show-off que o David Bowie fazia. Sim. É, vamos combinar que isso tá tão incrustado na nossa cultura de tantas maneiras, né? Esses pequenos rituais que fazemos no nosso dia a dia. Isso é interessante a gente traçar esse tipo de paralelo. É muito legal. É legal falar também que numa dessas biografias dele também se descreve como ele utilizava essa coisa magística, né? Pra alcançar a criatividade, né? Pra poder ajudar a desenvolver parte da criatividade. Porque, querendo ou não, cara, se você estuda uma coisa tão aberta como é a cabala hermética, você acaba criando conexões que antes não estavam lá. Porque o que é o conhecimento? O que é o conhecimento? É você criar conexões entre várias coisas, né? E conseguir articular essas conexões que você fez em uma forma inteligível pro outro e pra si próprio. Isso é conhecimento. Então, é você criar uma obra genial, que nem a gente fala, vive falando que o Alan Moore é genial, que o Grant Morrison, que eu gosto muito, é genial, que o Tarantino é genial. O que eles fazem? Eles conseguem articular conexões entre várias coisas do arcabouço deles, né? E direcionar isso numa única forma. E o hermetismo, o místico, a magia, ela ajudou muito ele nessa coisa, né? E também em experienciar e construir outras ideias, porque tem muito essa coisa da expansão da consciência, de visitar outras realidades, outros mundos. Fio, ele curtia muito isso. Tudo bem que ele curtia isso com uma pilha de cocaína, né? Durante uma parte da vida. Filha, mas com uma pilha de cocaína, qualquer pessoa curte qualquer coisa. É, cara. Então, mas também se fala que nas lutas contra as drogas dele, ele utilizou muito o autodefesa psíquica, né? E alguns conceitos mágicos. Inclusive, tem uma bruxa famosa na biografia dele, que é Wally Elmlark, acho que é o nome, que teria feito um exorcismo fudido, assim, na casa dele, nos bagulho dele, quando ele tava já perto de um fundo de poço, e ajudou ele a encontrar a luz novamente, né? Então, uma coisa que é interessante, até dessa questão da pessoa criar uma faceta, um personagem, pra ele deixar de ser esse humano falho, né? E poder passar essa coisa transcendental pras pessoas, é legal você ver a construção dos personagens dele, o caminho que ele seguiu, e até nessa pilha dele de drogas,
o que ele fez. Então, como eu falei, o primeiro personagem dele, de todas as facetas assim, que a gente tem nomes, é o Major Tom, que ele era um ser humano que buscava o espaço, sabe? Ele queria ir atrás do transcendental, ele queria ir atrás das estrelas, assim. Que esse era o ser humano atrás da iluminação, de ser alguém. Em seguida, ele veio com o personagem, o Ziggy Stardust, que já era o ser transcendental, né? A Olha pessoa que conseguia. E o próprio Major Tom, em uma das músicas, a última música que cita o Major Tom, diz que ele foi pro espaço e desapareceu pra sempre. E aí aparece o Ziggy, né? E daí entra o Ziggy, que é um cara transcendental, um cara que traz toda aquela coisa de nós temos que ser melhores, nós temos seres melhores e outras coisas. E ele começou a trazer tudo isso. Quando a pilha da droga começou a pesar com ele, que ele não conseguia mais ser o Ziggy Stardust, ele não conseguia mais trazer essa coisa boa para as pessoas, ele mudou de personagem. Ele criou o The Thin White Duck, seria o Duque Magro de Branco. E ele era um personagem normal, só que ele sempre se vestia com roupas impecáveis e brancas, né? Tipo, como um duque mesmo. E esse personagem era o personagem mais próximo do ser humano que ele criou, porém, era o personagem mais pesado da vida toda do Bowie. Que era um personagem que, toda vez que ele fazia entrevistas, ele falava que ele vivia de malagueta, cocaína e leite. E era o cara que dava entrevista, era o cara cheirado, o cara maluco, sabe? O cara falho, o cara no chão. Então, é bem legal você ver que ele criou personagens pra passar aquilo que ele queria. E eu acho que esse personagem, né, o The Thin White Duck, foi um personagem que ele criou no momento fraco dele, que ele tava derrubado, que ele já não conseguia passar coisas boas. Então, ele criou um personagem falho pra ele conseguir superar isso sem ser o Bowie errado ali, entendeu? Uma puta análise, né? Com certeza. Puta análise. Inclusive, se a gente for pensar um pouco essa coisa das várias facetas, né? E como a gente já disse, é uma coisa muito comum. Tem uma técnica da magia comum chamada teurgia, que é você observar algo e você puxar pra si características daquilo, né? Então, por exemplo, isso tem no catolicismo também. Quando você observa o santo lá, você não tá adorando o santo. Você tá puxando as características daquele determinado santo pra isso. Tô olhando São Jorge, porque eu quero aquela coisa guerreira, aquela coisa que vai até o fim, né? Isso é teurgia, é você admirar. A palavra adorar, ela vem disso, né? Vem de admirar. E o Bowie parece que ele criava muito esses próprios personagens, e até no Black Star, a gente dá pra citar isso, eu pelo menos observo o Black Star, observo o personagem, as vestimentas, a roupa, na própria música Lazarus, que como a gente tava conversando aqui em off, eu e o Lucas, que 4 dias antes, né, cara, da morte, o cara lança o clipe, então tem todo um simbolismo, né? O próprio Lázaro também, que ressuscitou, se eu não me engano, até 4 dias depois da própria morte. Eu fiquei torcendo pra caramba pra ele aparecer daqui 4 dias e falar, ah, pegadinha do malandro, né? Tava só de curtição o Bowie, mas parece que não é o caso. Todo o Lázaro, pra mim, eu observo ele como se fosse um dos ritos de Shod, né? Que é uma forma de convocação de uma faceta do eu morte pra você encarar a própria morte, pra você aprender a lidar com isso, né? Pra você conseguir encarar ela com mais naturalidade. Isso também é muito comum. Muito comum nas escolas magísticas. Você encontrar dentro de você um eu que é relacionado a essa faceta da morte pra você não temê-la. Pra você procurar dentro de você programações de morte, né? Porque às vezes, culturalmente, a gente acaba sendo programado pro suicídio, programado pra autodestruição através de algumas outras coisas, através do uso absurdo de entorpecentes, né? Através de querer ter um determinado tipo de vida que vai te desgastando com o tempo. São programações que a gente acaba tendo culturalmente. Então esses ritos de Shod, eles são uma forma de você ter uma conexão com isso. E é um personagem dele que... Esse último, né, do Black Star, eu entendo como um personagem que é justamente, não sei nem se tem um nome, viu, esse personagem dele, pra encarar esse momento. Até porque Black Star é um dos nomes que você dá pra Saturno. Saturno, ele é tido como o deus da morte, né? Olha aí. É o planeta que tá relacionado às dificuldades, ao ceifeiro. E até engraçado lembrar que é uma bobeira que a gente observa agora. Gente, eu tô ligado que isso é uma pareidolia maluca que a gente monta, como o Andrei já falou. Ou não, né? Ah, mas é uma relação bacana, né, cara? Entra naquelas coincidências muito doidas, né? É, e houve essa agora. Na astrologia, por exemplo, você tem o Sol Negro, né? Ele é Saturno e ele é exaltado no signo de Capricórnio. E o Sol Normal, ele é exaltado no signo de Leão. O David Bowie, ele tinha isso invertido. Então, ele era de Capricórnio, então o Sol Comum, que é o Sol Amarelo, ele tá em Capricórnio, né? E o Sol Negro tá em Leão.
Então ele tinha essa relação muito forte com tanto a própria existência, né, a existência plena, que é a existência do Sol em Leão, quanto o Sol Negro, que é essa coisa destrutiva, essa coisa combativa, que até também é o que ensina, né? Saturno também é um grande professor, apesar de ser um grande filho da puta. Então é bem legal você observar essas coisas, né? Caramba, que doido. Esse álbum novo, um personagem, não existe um nome, tá? Não foi divulgado um nome, nem conhecido por nenhum nome, esse personagem novo. Talvez até pós-morte agora crie-se algo, surja algo. É, algo dos próprios fãs, né? Sim, sim. Mas uma eu coisa gosto que... de Black Star. É, uma coisa que eu acho bem interessante, olhando pequenas coisas dos dois trailers liberados, né? O Black Star e o Lazarus. É bem interessante você ver que em muitos momentos dos dois trailers, o Bowie, ele aparece com os olhos vendados e com botões. Sim. No lugar dos olhos. Isso acontece nos dois clipes. Como as moedas do barqueiro, né? Exatamente. Por isso que o pessoal comentou muito sobre... Era realmente uma despedida ali. Esse Black Star foi uma preparação de falar... Olha, gente, é meu último presente pra vocês. E os dois... Cara, eu tô arrepiado aqui. Eu sei que eu não vou conseguir, eu vou deixar isso pra vocês. E ele já começou a deixar as coisas nos clipes musicais ali de... Sabe, eu tô preparado, tô só esperando o barqueiro vir me buscar. Eu até procurei outra referência que não fosse do barqueiro, os botões nos olhos, né? Se existia alguma outra referência, eu não consegui encontrar nada na parte ocultista. Talvez o Keller pudesse ajudar. Ah, o próprio... não sei se isso fica muito famoso, mas, por exemplo, deve ter vindo... Cara, todas essas referências que a gente for dar de coisa no olho advém, né, da Grécia, né? Grécia Antiga. Mas, por exemplo, no Velho Oeste, não tinha também algo relacionado à moeda? Você deixava uma moeda com morto ou algo nesse sentido? Eu tô falando muita bobagem. Eu sei que nos filmes existe essa de... Mas eu acho que isso vem da própria cultura... nórdica, acredito que deva ter vindo, porque eles também colocavam a moeda no olho, e eu não sei se, eu tenho um filme do Morricone que eu assisti, que ele deixava essa moeda porque o corpo ficava jogado e passava os caras que pegavam os corpos, sabe? Uhum. E essa moeda era, tipo, o pagamento deles. Ah, sim, verdade. Provavelmente eu confundi. É que é bem parecido, realmente. Faz uma referência muito ao barqueiro, né? Você tem um cara que recolhe sim. Os corpos, recolhe as almas, né? Tá ligado ao outro lado também, né? Porque até o Neil Gaiman, ele também tem um conhecimento místico absurdo, né? Ele tem a obra Coraline, né? Coraline, que o pessoal do outro lado do mundo, né, que é o mundo que não é, que aparenta ser perfeito, mas na verdade é todo danificado, todo torto, eles utilizam botões nos olhos. Né? Verdade. Agora, a gente conversando disso, me veio uma coisa bem interessante. Aliás, pra quem tá ouvindo o podcast aqui e ainda não foi lá no YouTube nosso, né, toda segunda-feira a gente tá com o Hangout lá, né, Andrei? Verdade. E em um dos Hangouts nossos, a gente comentou sobre essa questão que foi as previsões de 2016, sobre quando o ser humano perde a visão do mundo normal, ele tem uma facilidade para conhecer o lado espiritual, né? Que acontece com as pessoas. Talvez essa... Pode existir uma... Especulando totalmente, alguma semelhança a ele estar com botões no lugar dos olhos, então ele deixou de olhar de forma humana para tudo isso, ele tá olhando de forma espiritual pro mundo, sabe? Ele não tá mais vendo o que um simples humano pecador viria. É uma boa relação, cara. Entendi. Uma observação não é mais física, né? Agora o olhar dele é pra outro plano, outra pegada, né? Sim. Interessante. Verdade, é uma boa analogia. Além do próprio
música que dá nome ao álbum, né, a faixa Black Star, que é muito interessante, cara. São duas músicas que elas são, no mínimo, inclusive o Black Star mais ainda, é algo que incomoda. A gente tá falando um pouquinho dessa coisa do jazz e tal. Verdade, verdade. Cara, são músicas que elas são esquisitas, não são? Num sentido de, não esquisito de ruim, mas num esquisito de, você sabe que o cara ali tá cutucando alguma coisa em você, que talvez você nem saiba exatamente o que é. Principalmente essa Black Star, ela conta, o clipe dela é muito interessante, porque existem diversos simbolismos ali que a gente pode apenas especular, né? Você tem aquela questão do, enfim, acho que quando a gente começar a falar sobre ela, eu acho que a gente pode abordar um pouquinho mais. E o próprio, a música do Lazarus, que, cara, é referência direta, como a gente mesmo tá falando aí, e que, cara, é a despedida dele. Mas assim, o que, que vocês absorveram um pouco dessas duas músicas? Vocês querem falar de mais alguma outra dentro desse álbum? Não sei se vocês escutaram o álbum inteiro, mas, cara, só desses dois clipes eles são extremamente esquisitos. Uma coisa que é bem, que eu acho muito interessante na música, que o Andrei falou muito bem, não só na questão dos clipes serem perturbadores, assim, eu acho que talvez, se não tivesse acontecido o que aconteceu, dele morrer e tudo mais, a gente teria uma nova faceta de Bowie, sabe? Uma coisa diferente. Mas com a morte dele, acho que fica tudo mais obscuro e mais bizarro. E uma coisa que o jazz, pra mim, sempre foi essa coisa melancólica, essa coisa de você tá ali expondo o seu problema, você tá ali colocando que você já não tem mais forças, sabe, pra prosseguir. O jazz, ele sempre me mostrou muito aquela coisa de melancolia. Eu, como estudante de música, eu, toda vez que a gente estuda as notas do jazz, sabe, ele... São tristes, né? São notas tristes, né? São notas menores. Pra quem conhece de música e tá ouvindo, sabe que a gente tem as notas menores, e as notas menores, ela sempre traz a tristeza pra você, a coisa melancólica. E ele ter escolhido esse estilo musical, junto com as letras que ele trouxe, e mais todos os clipes, né, os dois clipes que nós tivemos, ele choca. Principalmente de você ver isso depois de todo o ocorrido. Agora, quantas outras músicas, ele também tem o tom melancólico, ele também mexe alguma coisa lá dentro, sabe? A música, eu falo que ela é muito difícil de você ler, porque quando não existe um videoclipe, a gente consegue ter o visual, a gente consegue ouvir a letra e consegue ver o que ele tá tentando mostrar pra você. Quando você só tem a letra pra se basear ali, nem tudo é aquilo que você acha que é. Sim, você não sabe a conotação daquilo, né? Exato. Então, você fica meio sem saber o que tá acontecendo. Você, aquilo, eu ouvindo o novo disco dele, eu ficava colocando na minha cabeça de, nossa, ele tá falando sobre isso. De novo ele tá falando sobre a despedida dele, sabe? De novo ele tá jogando. Ele tem uma música dele que chama Girls Love Me. E a letra, ela mexeu comigo de uma forma, e que eu falava assim, eu buscava, porque agora, com tudo que ocorreu, com essas duas músicas dele, e essa questão de despedida que ele traz pra gente, eu escuto as músicas pescando despedidas no meio, sabe? Sim. Pescando problemas dele ali. Pode ser que não tenha nada a ver com isso, mas isso criou pra gente esse essa ponto. Ideia, né? Exato. Eu acho que Black Star, ele é mesmo um hacking, né? Parece muito um hacking do Bowie para ele mesmo, para os fãs e para todos. E é legal a gente lembrar que é possível a gente observar novamente, a gente observa isso de fora, né? Então pode ser que não seja nada disso, a gente criando uma narrativa que seja confortável para a gente, né? Sim. Isso é o ser humano, né, vive disso. Mas se você for pegar o próprio Kurt Cobain, né, cara, o Unplugged, né, foi um hacking pra ele, com uma cenografia toda de velório. O Freddie Mercury teve o Show Must Go On, né, que nunca teve um clipe, mas foi um hacking pra ele também. O Mozart, um amigo do Mozart, né, encomendou um hacking pra ele, e o Mozart terminou o hacking e morreu. que é essa trilha do fim. Então eu acho bonito como a gente consegue encontrar nesses grandes artistas essa construção. E cabe lembrar que Black Star, né, a própria música Black Star, ele fala, né, I am Black Star, né, faz parte do refrão, né. No português ficaria, não posso responder porque, né, eu sou uma Black Star, né, apenas venha comigo, porque eu não sou uma estrela de cinema, né. Ele fica Black Star, né, nota pop star. Sim, né. Mas também dá pra ver que isso pode ser também apenas uma crítica religiosa que ele faz, né, tipo, ah, me sigam e não questionem, né. Enfim, fica muito difícil a leitura nesse caso. Exatamente. E é possível, porque o clipe tem essa coisa religiosa
deusa e alienígena, né? Mas a gente tem que lembrar que Black Star é Saturno, né? Que é o deus da morte. Então é uma coisa muito interessante você ter ambíguo, isso, né? Batido, né? Você ter isso batido na história. E só pra compor um pouco mais do que o Lucas falou, que eu acho que já foi brilhante, né? A fala do Lucas sobre o Black Star foi uma percepção assim brilhante, mas toda a construção dele tem essa estranheza que você levantou, Andrei. Você ouve ele e ele te incomoda, né? Sim. O CD, ele é um CD que incomoda, ao mesmo tempo em que ele te acolhe, né? Você tem essa impressão que você está sendo acolhido e está sendo incomodado. Antes da morte dele, eu só tinha ouvido a Black Star e a Lazarus, né? Que foi porque pipocou assim na frente, eu queria ver, que era o que tava logo. Eu não sabia nem que já tinha sido lançado o CD inteiro. Tamanha correria que tá nesses dias. Mas quando eu parei pra ouvir inteiro, você pesca mesmo essa mensagem, né? Você percebe que foi um CD feito com uma certa pressa. Foi só impressão minha, Lucas? Ou dá pra perceber isso mesmo? Olha, eu senti um pouco assim que ele foi feito... Vamos fazê-lo, né? Nós precisamos fazê-lo. Sim. Até porque foi uma coisa que ele trabalhou bastante. Na verdade, o álbum, eu, assim, não sei se existe uma questão de pressa. Talvez uma pressa na entrega. Porque você vê que o álbum é um álbum... Ele é um álbum muito redondinho, sabe? Ele se fecha em si mesmo. Dele, né? Isso, o Bowie, ele é um cara que eu costumo chamar que ele cria álbuns, né? O álbum dele, ele tem um início, um meio e um fim. Então, quando você pega todos os álbuns do Bowie, eles tratam de assuntos parecidos, eles trazem... Como o Bowie é um cara que nada em todos os estilos musicais possíveis, o álbum específico, aquele álbum vai falar só daquilo e vai ser só daquele ritmo. Então você vê que esse preciosismo dele, das músicas terem aquela mesma melancolia, de terem aquela mesma pegada forte, sabe? Tá no álbum todo. Denota o planejamento, né? Isso, não é um álbum que, não, preciso fazer em 2 meses um álbum corrido. Eu tive essa impressão, talvez também seja uma leitura que eu tô fazendo agora. Mas é até interessante isso, porque a gente também tava conversando isso, né, Lucas, aqui meio em off, que os álbuns, eles são obras isoladas, né? Ele é um escritor que escreve várias obras, elas são isoladas. A única conexão que há entre todas elas é uma conexão que a gente faz através do Bowie, não através do personagem do álbum, né? Que o Lucas tava falando que tem umas listas, né, no Spotify aí pra quem quiser ouvir, e eu tava ouvindo, e quando pula de uma música de um determinado CD pra outro CD, não tem nada a ver assim, me causa uma estranheza. Eu falo, oxe, né? Que isso? Demoro 5 segundos pra associar de novo. Eu espero, ele volta a cantar pra me voltar a associar, porque são muito díspares, né? Mostra também a genialidade do cara. Exato. Com certeza, cara. Vamos lá. O próprio Black Star, a música, o clipe em si, eu vou dar um pouquinho da minha leitura do que eu vi, mas é claro que ela vai ser uma leitura muito rasa, né? Até porque eu não parei pra analisar todos os vieses da letra, principalmente depois que a gente discutiu tanta coisa, provavelmente mudaria muita coisa da minha leitura. Na verdade, nem dá pra você fazer uma leitura, né? Coisa com o tempo, né? É aquela coisa impossível sem o autor aí, sem o cara pra te carregar na mão e fazer a leitura. Eu falo que a música, sempre a gente escuta alguém, você escuta a letra e você fala assim, nossa, ele tá falando disso. Aí... 10 anos depois, o criador, o autor da música, vem e fala assim, não, na verdade eu falava sobre, sei lá, passarinhos na minha música. Então você não consegue ter um... Você cria o que é a música pra você, porque cada pessoa... Eu falo isso que é sensacional na música, cara. Eu acho que o que tornou esse Black Star um álbum sem comparações, né, tipo, é que... Ele morreu trazendo um álbum novo. Então as pessoas estão absorvendo esse álbum absurdamente. Até as pessoas que nunca conheceram, até as pessoas que não sabem quem era Bowie. E eu não reclamo disso, tá? Até falo pra vocês, pra galera que tem essa pilha de falar, não, eu que sou fã do Bowie e você não tem direito de chorar a morte do cara que eu amo. Não, né, cara? Esse álbum, ele é um álbum que ele vai trazer milhões de identificações, cada pessoa vai falar que pra ele significa uma coisa, que a música tem um peso essencial pra ela, e você escuta algumas coisas e você fica assim, tem uma letra que agora eu lembrei, que é do álbum novo, que chama Dollar Days, a música, e tem um trecho que ele fala assim, né, estou morrendo também, empurre suas costas contra a corrente e engane todos outra e outra vez. Eu estou tentando, nós rasgamos nossas revistas, gás com bocas espumantes, venham agora. E então, não posso acreditar que só corro em segundo lugar. Agora estou esquecendo você. Estou tentando. Estou morrendo também. Nossa.
Então você pega, tipo, é muito profundo, sabe? E você fala Dollar Days, né? O que, que tem a ver, né? Tipo, então cada pessoa ela traz, e as letras acho que pra cada pessoa vai ter um significado. Eu, como eu falei, eu tô ouvindo tudo agora, e pra mim tudo é uma despedida linda dele, de falar, cara, segue, segue que o meu acabou, sabe? Fodão, riquinho. Sim, bacana. É, então, é, acho que vocês conseguem me dizer melhor se vocês têm alguma simbologia nisso, fora a simbologia que eu mesmo identifiquei no clipe de Black Star. Em algum momento ele segura, né, como se fosse uma bíblia, um livro, com uma estrela preta, né, uma estrela negra, e começa a apresentar, como se estivesse apresentando para as pessoas aquilo, né, a palavra. Eu vi aquilo como uma única ideia de ele mostrando que ele, né, era a estrela, e para as pessoas ouvirem a palavra dele. Existe alguma simbologia por trás disso, no ocultismo e tal? Cara, exatamente com essa descrição, não, né? Mas tem uma coisa que é legal lembrar, que dentro em geral, você é teu guia, né? Então, se você encontrou qualquer coisa oculta onde falar, siga-me que eu sou o seu líder e eu vou te ensinar, pula fora, você entendeu? Isso aí não existe. A grande sacada do oculto é você encontrar dentro de você essa sua ligação com o divino, né? Do Jesus. Essa pegada é o principal, né? Eu faço o que tu queres, a de ser o todo da lei, saca? Uhum. Então, o que eu fiz, a leitura que eu acabei fazendo. Até porque o Bowie, de certa forma, ele viveu a vida dele através do faço que tu queres, a de ser tudo da lei, né? Sim. Amor é a lei, amor é sob vontade. Então, o que eu observo nessa coisa toda é ele apresentando realmente o fim, entendeu? Ele é um cara, um profeta do fim. Porque se você parar pra ver, você tem além das várias coisas representando ou morte ou doença, mas não como uma forma decadente e assustadora, porque ela é, né? A entropia, esse fim, ele é assustador, né? Então tem essa coisa da estranheza, do assustador. Mas ela não chega a ser uma coisa violenta, né? Não tem isso nem no Black Star, nem no Lazarus. Não. Não tem angústia, não tem. É outra parada. Não tem, porque ela vai vir, você entendeu? Ela vai vir. Então a leitura que eu fiz foi que esse personagem novo do Bowie aí que a gente tá identificando, ele é, na verdade, uma representação da morte, você entendeu? E tá mostrando que você não tem que aceitá-la, né? No sentido de, ai, venha pra mim, venha antes. Não, você tem que saber que ela vai chegar. E você tem que encarar ela com a maior dignidade possível, você entendeu? Porque não há nada, absolutamente nada que você faça que vai impedir ela de chegar. Então, essa palavra que eu achei que ele tá pregando no fim foi justamente isso, a coisa de que ela virá. Sim. Mas foi uma leitura bem pessoal, né? Como a gente já falou. Ah, sim. Mas acho que não vai fugir disso, né? Por exemplo, a minha leitura, por exemplo, que eu fiz foi o seguinte, né? Dá pra ver claramente, pra mim, né? Uma crítica a instituições religiosas, né? Essa coisa de me sigam. É, eu acho que pra mim isso fica mais num tom de crítica do que realmente em me sigam, do tipo, como se eles realmente estivessem falando sério. O que dá pra entender mais ou menos é que a gente vê o que parece ser um outro planeta e é algo que eu entendi é o seguinte, né? A gente tem as primeiras cenas são aquela coisa do astronauta, né, com uma roupa de astronauta, o que pra mim dá a entender que seria como se alguém da Terra fosse o alienígena, né, fosse uma brincadeira, o oposto, né, o alienígena invasor seja um terráqueo, né, já que tá com roupa de astronauta, e também a garota que encontra ele tem uma cauda, né, uma garota meio andrógina, meio esquisitona, uhum. E a partir daí a gente tem essa questão, né, abre-se o elmo, né, a parte de cima ali do capacete do astronauta e você tem aí, tipo, um crânio, né, como se dizendo que estava lá há muito tempo ou que é apenas o corpo, cravejado de joias, né, o que pra mim poderia denotar aí que seria uma riqueza, mas na verdade seria uma ilustração, que não seria uma riqueza material, mas sim uma riqueza de conhecimento, né, aquela coisa que vem do espaço e que tem muita coisa a ensinar e tal, então seria um crânio, né, apenas um corpo, mas que teria ali muito conhecimento, e a partir daí, esse paralelo que tem essa sociedade de outro planeta interagindo com esse crânio extremamente mundano, né, só que tornando ele algo divino, né, e em paralelo, tá o próprio Black Star, como a figura do David Bowie na própria Terra, talvez, não sei, fazendo um paralelo com isso, né, sobre essa questão de, ah, levanta o livro pra cima, né, parece muito aquelas falas daqueles pastores americanos, né, que falam com bastante, ah, levanta a Bíblia e fala e grita, pregando a palavra do Senhor, etc, só com a Estrela Negra, que pode ser um milhão de coisas, né, cara, inclusive eu li um comentário em um blog que falava sobre isso, de um cara que dava uma teoria falando sobre, que uma Estrela Negra também poderia ser um livro sombrio do próprio dele,
dele, né? Que o livro sobre isso seria algo como um grimório do próprio mago, algo nesse sentido. E ao mesmo tempo pode estar falando sobre ele, ou então pode... Não sei. Aí cabe a um, porque você vê também que em volta dele tem pessoas meio que em êxtase, né? Da palavra que ele tá citando, ou seja, cara, pra mim foi um pouquinho dessa leitura que eu tive, né, fica bastante aberto, aí tem aquela figura dos espantalhos, né, crucificados, né, que também pode ser aí essa questão da crítica religiosa e tal, mas é difícil você colocar os dois pés com clareza assim, tatear e ter certeza, né, mas é complicado. Não há, né, não, e como pode não ser nada disso, né, cara? Pode ser porra nenhuma, eu posso ter viajado total. Vou botar qualquer merda aqui. Mas acho que esse é o bom. Não, isso é ótimo. Esse que é o bom da arte, cara. Cada um vai tirar. O cara já fez a obra dele, o cara já morreu, inclusive, não tem mais como perguntar. Foda-se. É isso aí. Ah, controvérsias. Olha aí. E aí, ó, só pra dar mais uma curiosidade interessante, em alguns círculos de magia do caos, por exemplo, que é uma galera bem mais experimentalista, eles já convocam, por exemplo, John Lennon, já convocam, né, não é o espírito, não, é a imagem total dessa criatura, sabe? Como se... Vamos divinizar o legado, você entendeu? E é que eu acho que eu dou aí mais um aninho no máximo pra começar a aparecer algumas coisas relacionadas ao Bowie também. Acho que nem isso, hein? E ele merece, né, cara? Sim, sim. Ele merece. Sim, com certeza. Galera, vamos encerrando aqui esse episódio. Cara, foi um episódio muito gostoso de gravar, muito interessante, lotado aí de músicas, os ouvintes devem escutar, já que a gente tá sem edição aqui, né? Espero que todos vocês gostem e boas-vindas já 2016 e a esse novo formatinho aí que a gente vai fazer um pouquinho sobre celebridade. Gostaria de agradecer um pouquinho o nosso queridíssimo Lucas Tesoto. Obrigado, Andrei. Obrigado, Keller. É sempre um prazer estar aqui com vocês. Obrigado, galera. Espero que vocês tenham gostado, que eu não tenha falado muita merda aqui pra vocês. E tenham amor no coração de vocês, tá? Deixa todo mundo gostar de Bowie, deixa todo mundo chorar a morte do cara. Se seu amiguinho não conhece ainda, em vez de você ser o hater da internet padrão, vai lá, mostra pra ele, mostra as músicas mais famosinhas. Ele vai ter muita música que o cara vai conhecer sendo do Nirvana, sendo de outros cantores. Mostra pra ele que é Bowie isso daí, mostra o disco novo. Eu acho que arte é válida, a gente não tem que disputar quem ama mais, hein? Tem só que expandir essa arte maravilhosa que tem. Sim. Aqui é o coleguinha, né? Faz o raiozinho do David Bowie lá no olhinho dele. Exatamente. Deixa o coleguinha brincar, né, cara? Dois puxão de orelha. Primeiro, sommelier de luto, né, cara? Falando se você pode ou não, né? Outra é sommelier de fã, de quem você é fã. Cara, é uma maturidade, né, galera? Vamos tentar deixar de ser cuzãozinho. Enfim. Agradecer também ao nosso queridíssimo Marcos Keller. Oh, you will be free, né? Que eu acho o finalzinho lindo da Lazarus. Fiquei apaixonado pela Lazarus, cara. Ela já é a minha preferida desse CD. E eu agradeço muitíssimo novamente, que eu já falei isso em outros episódios, mas como esse agora estamos no início do ano, eu gostaria de falar também que pra mim esse 2015 foi maravilhoso acompanhar aí o Mundo Freak, me trouxe ótimas experiências, ótimas coisas, conheci gente maravilhosa como o Lucas Tesoto, tesudo pros amigos, né, os mais próximos. Que isso? E que são pessoas incríveis, cara, e é isso aí, gente. Olha aí. Excelente, gente. É isso, ficamos aqui agora com a nossa leitura de e-mails e comentários, o Contatos Imediatos, e até o próximo episódio.
chegamos aqui agora em mais uma leitura de e-mails e comentários, o nosso momento Contatos Imediatos, onde a gente fala com os nossos ouvintes, é aquele momento gostoso do feedback, e eu estou aqui com ele, Rafael Jacaona. Opa, quanto tempo eu não gravo aqui um feedback com você, falar um pouquinho com os ouvintes diretamente. Olha aí, olha aí. Cara, primeiro podcast, primeiro episódio de 2016... Excelente, cara. E gostaria de primeiro agradecer muitíssimo mais uma vez o 2015 que a gente teve e falar, cara, vamos tentar fazer, tentar não, vamos conseguir fazer esse 2016 ser do Mundo Freak. Então, pra isso, você vai indicar a gente isso, vamos aumentar nossa pirâmide Illuminati pra que a gente consiga aí fazer esse ano muito bueno, né, pra todo mundo. Com certeza, vamos indicar, cada um de vocês indicar dois, três amigos ali, indica o pessoal que vai ouvir, sabe? Indica o pessoal que vai parar, vai baixar, ensina o pessoal a baixar, porque tem muita gente que tem dificuldade de baixar podcast, cara, é impressionante. Sim, e é muita má vontade às vezes, né? Porque o pessoal acha que não vai ser legal, mas quando ele vê que é legal, o cara, tipo, baixa 50, né? Famosa maratona. É verdade. Excelente. Galerinha, único recadinho de 2016 pra ser tranquilão essa leitura de recados e e-mails, que é o seguinte, olha aí, coisa nova, hein? Você ouvinte que tem a sua empresa, seu comércio é prestador de serviço e está procurando lugar para se comunicar e acha que nós podemos ser a sua voz, né? Você acha que o nosso público-alvo se encaixa no seu interesse, no interesse do que você quer anunciar? Então, fique sabendo que esse aqui é o seu espaço. Então, é isso. Se vocês quiserem, por favor, entre em contato com a gente, contato@mundofreak.com.br. Todos os links no post, a forma como entra em contato também, a mesma coisa, nossas redes sociais. Então é isso. Se você tiver aí uma oportunidade, uma proposta, a gente pode conversar. Prometo que nós somos, estamos bem abertos nesse começo de 2016, beleza? Como é que é? Tá bem aberto? Opa, tá bom. Ai, meu Deus. Rafael, você tá de brincation, né? É isso. Vamos ler aqui alguns recadinhos bem rápido. Eu separei uns e-mails, até porque eu acho que a leitura de 2016, eu acho que ela pode ser um pouquinho mais rápida pra este primeiro episódio. Já que a gente teve tantos episódios nas férias, a gente gravou, cara, episódio de gastronomia que tá muito tempo gravado, episódio de Yu Hakusho, que, cara, gente, eu sei que eu fui chato, tá? Só falo desculpa, tá bom? Ai, ai, esse é o Andrei. Eu vou ler aqui o e-mail da Jessica Torlesi, que ela falou o seguinte. Olá, Freak. Sou Jessica, tenho 24 anos e gosto muito do conteúdo do site, principalmente do Mundo Freak Confidencial. Por isso, estou aqui para sugerir um caso insólito. Fiquei sabendo do caso da menininha que se matou e deixou uma carta em latim. A primeira que eu ouvi foi aqui. Aí ela coloca aqui o link do Assombrado, né, que é aquele site mega conhecido. Quero ver o que vocês têm a dizer sobre isso. E aí, Rafael, o que você acha sobre isso? O que eu acho sobre isso? Eu acho que foi o demônio, cara. Olha aí. Aliás, deixa eu reformular aqui, eu não acho. Certeza. Olha aí. Mas não vamos queimar pauta. Não vamos queimar pauta, Rafael. Segura. Tá bom. Agora aquele movimento do Jô agora. Né? Vamos lá. Próximo e-mail, Geraldo Guilherme Oliveira Pinheiro. Ele fala o seguinte. Olá, pessoal do Mundo Freak. Me chamo Guilherme Oliveira Pinheiro. Meu Deus do céu, repeti duas vezes. Falo de Ji-Paraná, Rondônia. Sou estudante de licenciatura em Química, concurseiro e ouvinte profissional de podcasts. Olha aí, a galera tá ganhando dinheiro ouvindo podcast, não sei como. Conheci o site há algum tempo, mas não vinha tendo nada de relevante pra comentar. Até ver o título do último podcast. O que me lembrou de uma HQ chamada Klaus. No caso, ele tá falando do nosso último podcast, penúltimo do ano, antes do nosso crossover com o SciCast, que a gente falou sobre o Krampus, de uma HQ chamada Klaus, do Grant Morrison e Dan Mora. Meu Deus do céu, tô muito americano. Você quer falar? Tá falando tudo com sotaque, cara? Que isso? Ah, pois é, cara. Tô assistindo muita série. É isso que dá. Klaus conta a história de como o Papai Noel tornou-se o que é, como ele era quando jovem, por que ele faz o que faz e como ele fez o que fez, traçando as raízes mais selvagens na mitologia nórdica e no xamanismo siberiano, até o lado mais arrepiante do Natal. Não sei se já foi publicado aqui no Brasil, mas encontrei num blog que disponibiliza quadrinhos europeus. Sei que indicar scans não é muito politicamente correto, mas essa HQ é muito bem feita. Então, galera, regra aqui de indicar scan. Se foi publicado no Brasil oficialmente, não indica.
Eu acho que não foi publicado até onde eu sei. Se não tiver, beleza, indica. Eu acho que a gente pode fazer indicação, que eu acho que nada mais justo, né? Você nunca vai ler aquele material. Ué, né? Vamos, né? Por favor, né? Então é isso, né? Inclusive também, se já tiver conteúdo nacional aqui sendo lançado, por favor, né? Consumam aí conteúdo nacional, que também é muito bom. Olha, é que nem eu falei aqui, cara. É que eu realmente tô sem verba, senão eu ia no cinema assistir esses filmes que estão saindo aí, o Mad Max brasileiro aí, ó. Aquele, calma aí, em nome de Deus, que assim seja, sei lá, algum nome desse maluco desse. É, um negócio desse aí. Parece legal. Parece muito legal. Ah, André, ó, tá, André, teu preconceito gritando, ah, André. Ah, cara, agora a novela, é assim, não é nem pelo filme ser brasileira, mas é toda novela global, eu acho que fica um pé atrás. É, meio... Ué, cara, Wagner Moura é todo global, sabe? Tá aí pra isso. Então, mas eu acho que o Wagner Moura era Wagner Moura antes de ser global. Mas enfim. É, temos aqui o próximo e-mail, Bruno Wesso Martins. Eu me chamo B-U-M ou Bug e conheci o Mundo Freak através do SciCast, o que é bizarro porque sou amigo do Gal. Cara, mas quem não é amigo do Gal? O Gal conhece uma galera. Não, o Gal conhece todo mundo. Sim, cara. Eu, sério, de verdade, assim, você, por exemplo, tá descendo Augusta ou indo pra alguma rua badalada, assim, de São Paulo, tu tá descendo junto com o Gal, cara, tipo, separa umas duas ou três vezes porque você vai encontrar um amigo do Gal. É impressionante. Bom, me identifiquei muito escutando o MFC 50, olha aí, lá embaixo, e ouvindo relatos sobre adquirir consciência durante o sono. Em 80% dos sonhos que lembro, eu adquiro consciência durante ele, consigo moldar o ambiente e até mesmo algumas situações. Algo como o filme A Origem, porém, nunca consegui dormir durante o sonho e nem remover algum dos personagens. Aliás, esses personagens são como as telas do De Chirico, eu não sei o que é isso. Nunca possuem rostos, são manequins, porém sei quem são essas pessoas e consigo interagir com elas. Não sei explicar o motivo disso acontecer. Meu pai também relata que faz essas coisas, mas é realmente um sentimento de superpoder. Olha aí, cara, pai pra filho, genética. Oh, queria eu ter superpoder também. Exatamente. E-mail de Stephanie Z. Fala, Freaks. Me chamo Stephanie, sou de Curitiba e um ouvinte recente do Mundo Freak. Adorei o podcast 60, foi muito nostálgico, né? No caso, Zona Freak, né? Do Yu Yu Hakusho. Já tinha esquecido o quanto eu gostava desse anime. Assisti todos eles na época com meu irmão. Fomos contagiados pelos Cavaleiros do Zodíaco, Shurato, Super Campeões, Yu Yu Hakusho, Dragon Ball, Sailor Moon, Power Ranger. Que não é anime, mas tudo bem, não vou ser preciosista no meio dos outros. Foi uma sexta-feira feliz e fica aqui meus agradecimentos e elogios. Ai, André, tu é chato demais, cara. Ai, meu Deus. Me identifiquei com tudo, desde League of Legends até o Zona Freak de anime. É legal, 20 animada. Eu não vou ser preciosista, mas eu vou criticar aqui, tá? Ó, toma. Não foi uma crítica. Foi uma observação. Exatamente, foi uma observação. Aí, Andrei levanta, né? Coloca a mão em seu senho, né? Na altura das sobrancelhas, né? Se move de um lado a outro com a cabeça. Fiz uma observação. É isso, né? Cara, mas legal, cara. Stephanie, seja bem-vinda. E desculpa aí, que eu acho que eu... Assim, é foda, né? Agora eu vou desabafar. Cara, eu já falei mal de Jesus. Mentira, não falei mal. Mas tipo, você questiona a figura mítica de Jesus. Ah, você critica o trabalho de algumas igrejas católicas, de algumas igrejas evangélicas, de alguns centros espíritas. Você, tipo, faz aquela, né, que, porra, já, naquele limiar de que vai dar merda. Nunca deu. Agora, fala mal de Yu Hakusho, aí todo mundo perde a cabeça. Cabeça, né? Ai, meu Deus, Andrei, você tá muito chato nesse podcast. Eu só quero falar um negócio pra você. Primeiro, não falei mal do Yu Hakusho. Eu só dei alguns toques de coisas que eu não gostava. Ou eu gostei, já que eu assisti recentemente e não peguei o hype da época. Se bem que no Cavaleiro do Zodíaco que eu pegava o hype da época, e hoje eu acho uma merda de qualquer forma. E o Yu Hakusho não é uma merda, tá? Eu só... Uhum. É, e é isso, eu quero falar pra vocês. É, vamos chupar um limão. É isso aí. Quem mais alguma coisa adicionar, Rafael? Andrei. O podcast foi muito bom, aquele lá. Inclusive, eu não sei se os ouvintes repararam, acredito que repararam mais do que eu, mas não teve Mundo Freak Confidencial, né? Verdade, foram dois Zona Freaks. Você jogou o Zona Freak e não teve Confidencial. Eu fui baixar e falei, porra... Férias! Cadê? Gravamos isso há muito tempo, mas ficou bom, ficou muito bom. Me agradou bastante. E o pessoal curtiu, cara. É verdade, é verdade. Nossa, teve até o de gastronomia, teve até ouvinte reconhecendo o Mac. Nossa, Mac, que saudade, sei lá. Cara, legal, bacana. Ver o pessoal gostando. A gente vai voltar, galera. Zona Freak vai voltar. Remodelado, tá? Porque eu acho que o formato dele precisa dar uma recaustada bacana. Mas enfim, ele vai voltar. Rafael, antes da gente ir embora, você tem alguma coisa a dizer aos nossos ouvintes? Ah, cara, eu só tenho uma coisa a dizer pros ouvintes. Ouvinte, Asta tá aí. Cuidado com ele. É isso? É isso. Tá bom então, né?
Tá bom, né? Vamos lá. Ouvintes, muito obrigado aí. Abertura para esse 2016 excelente, épica. E até o próximo episódio. E é aquilo, galera. Não olhem para trás.